Kevin! Eu não disse que sou uma meia, eu disse que quero minhas meias. Oh, ei, cuidado com as rodas, vovô. Eu tenho uma grande corrida hoje e eu quero que meu carro seja tão bonito quanto eu. Vai desistindo, Kevin, porque ele não é um velhote, ele é só o meu pai! Nós conhecemos? Acho que eu lembraria de um peste como você. Ai, você lembra de um peste como eu? Ai, eu odeio o Kevin! E ele é um babaca! Eu corro com você. É por isso que eu conheci aquelas pestes no Lava Jato. Eles são você. Você guarda duas crianças dentro de uma linda rotina de moda, mas não vai me enganar dessa vez. Então nem tente. Você não sabe o que está falando. Eu vou te mostrar do que eu sou feita quando eu ganhar de você nesta corrida. Entendi o que está acontecendo aqui. Entendi, é? Você teve um gostinho do Kevin e agora está obcecada.